Estávamos em que versículo da Bíblia? Colossenses 3:12. Como é que diz esse versículo? Revesti-vos, pois, como eleitos. Há uns anos atrás, eu fui visitado por 3 vereadores aqui na cidade de Londrina, que sem dúvida nenhuma, no dia 1º de janeiro não terá prefeito. Três vereadores vieram me consultar se eu aceitaria ser candidato a prefeito de Londrina. Ô maldição! Eu tenho que fazer, gente. E eu disse naquela ocasião, eu vou me submeter a ser eleito por homens se eu já fui eleito por Deus? Não quero esse negócio, não. Porque para ser eleito por homem, nós temos que fazer negociatas, barganhas, trocas. E para ser eleito por Deus, Ele nos aceita incondicionalmente em Cristo Jesus. Então, para quê? Com isso eu não quero dizer que não devamos ter homens cristãos na política. Eu estou dizendo que eu tenho um ministério, e meu ministério é pregar a palavra. Mas precisamos de homens, realmente, que sejam não politiqueiros, mas políticos, que ocupem posição de vanguarda. Mas a Bíblia diz, revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos, eleitos, santos e amados, de quê? De ternos afetos de misericórdia, ou de entranháveis, entranhas de misericórdia, ou de íntimo de misericórdia, ou que tem as suas vísceras misericordiosas. Que tenha estômago misericordioso, que tenha intestino misericordioso. É isso que a palavra no grego quer dizer. Que seja cheio de bondade, que seja... Hã? Depois da bondade vem o quê? Humildade. E depois da humildade vem o quê? Mansidão, e depois da mansidão vem o quê? São 5 peças, lembram-se? 5 peças que vão nos vestir. 5 camisolas, 5 ternos, 5 peças, a externa e a mais interna. Começa de fora para dentro. Misericórdia é o que mais se vê. Depois da misericórdia vem a benignidade. Depois da benignidade vem a humildade. Depois da humildade vem a mansidão. E depois da mansidão vem longanimidade. Então nós temos 5 áreas. O nosso viver, como é que você vai ter que viver neste mundo? Misericordiosamente, sendo misericordioso. Misericordioso é um termo ligado ao demérito. Lembra-se daquela história de Alexandre, não, de Napoleão Bonaparte. Napoleão.
Um dos soldados de Napoleão dormiu na torre de vigia. Um dos soldados de guarda dormiu, foi apanhado dormindo. E o regimento dizia que, neste caso, guilhotina nele. O soldado que estivesse dormindo tinha que ser morto. O bendito ou maldito do soldado foi condenado à morte. E a mãe começou a procurar Napoleão por todos os meios. E de tanto procurar, queriam impedi-lo, impedi-la, impedi-la, até que um dia ela chegou na hora que ele saía da sua casa, entrava na carruagem, ela se atravessou na frente do pequeno corso. Pequeno corso era o nome que se dava a Napoleão, e ajoelhou-se nos pés dele e disse: por misericórdia, salva meu filho. E Napoleão disse: madame, seu filho não merece misericórdia. E ela virou-se para ele e disse: se merecesse, não seria misericórdia. Se merecesse, não seria misericórdia. E Napoleão disse: ah, é verdade. Misericórdia é a atitude de Deus para o indigno. E logo em seguida vem a bondade ou a benignidade. Se a misericórdia fala da maneira como nós vivemos, a bondade fala da maneira como nós agimos, como nós fazemos, quais são os seus atos, como são os seus atos. Tem que ser atos benignos, bondosos. A bondade é melhor do que as palavras. Quando você é bondoso ou bondosa, vai falar muito mais do que suas palavras. E as minhas palavras. Mas que bondade é esta? É uma bondade humilde. Olha só. A humildade fala do nosso ser. Um ser que reconhece que é pó. Que é humus. Um ser humilde que olha para baixo e se vê indigno. Tem uma festa aí atrás que está... O Dr. Clemi já foi lá. Então, pregar a palavra de Deus é sempre luta. Se você for fazer qualquer outra coisa, não tem luta. Mas pregar a palavra de Deus, pode saber. Cachorro late, vizinho briga, menino chora. É tudo o que acontece. Gente adoece. Isso. É na hora. Podia adoecer 2 horas depois, mas adoece na hora da pregação. E outro, tem um barulho do menino lá atrás, hein? Dá sono, mas sono agora eu vou mexer com esse sono aqui. Nós estávamos na humildade. Porque uma bondade que quer carimbar o recibo do que fez, essa bondade não merece crédito. Você faz uma bondade para um sujeito e depois telefona para ele para dizer que você fez a bondade, isso não merece crédito. Bondade é bondade dada e acabou. Então, nós temos aí
a maneira de ser, e depois a maneira de ter. Como é que você vai ter? Com mansidão. Mansidão é aquela qualidade de Deus, de Cristo, que nos faz perder. Eu já contei aqui, mas só para lembrar, da moça em São Paulo, que ia no seu carro, carro novo, e de repente ela recebe uma batida por trás. Pum! Afundou o carro da moça. Ela sai de dentro do carro sorridente. E chega bem no fundo do carro, um rapaz, um jovem engravatado, um executivo, meio desconcertado, olha para o carro amassado e ela olha para ele e diz: veja o que você fez com o carro de Deus. Ele disse: carro de quem? Carro de Deus. Um sorriso. Aí ele disse: e você está assim toda tranquila? Eu disse: pois é dele. Ele é que vai cuidar. E ele disse: moça, vamos encostar o carro aqui, porque o trânsito está correndo lá, não precisa chamar o Detran. Encosta aqui, eu pago tudo. Não precisa você se preocupar, mas eu quero saber esta sua alegria. Onde é que você achou isso? Eu acabei de amassar o seu carro. Você me diz que o carro é de Deus e está alegre desse jeito. Onde foi que você achou isso, moça? Ela disse: vamos encostar para cá. E conversa vai, conversa vem, troca cartão. Ela levou o carro para consertar. Depois ele foi pagar. Convidou-a para jantar. E encurtando a conversa, ela ganhou um carro novo e um marido. Ah, se eu soubesse disso, que marido se ganha também assim? Você sabe o que se chama isso? Mansidão. Quando você sai de dentro bravo: este carro, o que você fez? E pronto, acabou. Gera uma confusão, uma briga. Mansidão é a maneira de ter. Se humildade é a maneira de ser, mansidão é a maneira de ter. E finalmente, onde nós estamos caminhando? Como nós passamos o tempo? Como nós andamos nesta dimensão da temporalidade? Como é que nós andamos? Aí a palavra é longanimidade, paciência. Plantar couve e plantar carvalho. Plantar couve se colhe 2, 3 meses depois. Plantar carvalho, 100 anos, 200 anos, leva tempo. Longanimidade é esta característica de Deus, que poderia ser entendida como aquele sujeito lento para ferver. Nós já vimos isso da outra vez. É aquele que é lento para ferver, que ferve devagar, que está dentro do tempo e vai, e vai, e vai. Não é o estupim curto. Outro dia eu conversava com uma irmã que é baixinha, e ela disse assim: o sangue sobe ligeiro, pastor. Eu digo: bota uma válvula, minha irmã. Põe uma válvula no meio para esse sangue esbarrar um pouco. Nós temos muitas vezes a nossa gana por resolver as coisas. É tudo agitado.
Nós vimos aqui que quando Satanás entrou em Judas, depois que Jesus molhou o pão e deu na boca de Judas, Satanás entrou nele e Jesus disse: o que tem que fazer, faz-o já, porque tudo que é do diabo é ligeiro. A cultura do mundo moderno é uma cultura do imediato, do já. Mas a cultura de Deus é: espera pacientemente no Senhor. E Ele se inclina. Deus trabalha com a nossa fé. E não há fé, não existe fé sintética. Não existe fé que você compre num supermercado. A fé é um projeto de Deus que envolve o tempo, a experiência, a longanimidade. Nós precisamos ter paciência na oração. Eu estou fazendo recapitulação, viu? Até aqui é recapitulação. O que move a aparente demora de Deus é a sua longanimidade. O que está movendo a sua aparente demora. Então vamos ler 2 Pedro, capítulo 3, versículo 9. Não retarda o Senhor a sua promessa, como alguns a julgam demorada. Pelo contrário, Ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça, senão que todos cheguem ao arrependimento. Porque Deus ainda não destruiu esta terra? Por que que Deus ainda não botou fogo nessa terra? Porque por causa da sua longanimidade. Ele é longânimo para convosco, não querendo que ninguém se perca. Ele não está querendo que você seja um religioso da Igreja Batista, nenhum religioso da Igreja Presbiteriana, nenhum religioso da Igreja Assembleia, nenhum religioso da Igreja Católica. Ele quer que você seja um filho especial, que anda no seu colo, que dependa dele. Você sabe discernir entre religião e comunhão com Deus? Você tem conseguido entender essa diferença entre o que é religião e o que é evangelho? Se você não souber fazer essa diferença, você vai comer gato por lebre. E é o que muita gente tem comido. Deus não nos quer fanáticos, e nem tampouco hipócritas. Mas Ele nos quer como filhos, que vivam e dependam dEle. E que sejam filhos, que o conheçam, o queiram. Ele é longânimo para convosco, não querendo que nenhum pereça. Eu quero voltar-me para este auditório agora, como um pregador do Evangelho, dizendo: hoje é um dia importante na sua vida. Você que ainda não recebeu a Jesus Cristo, não empurre com a barriga. Porque você não é dono de nada, nem da sua vida. Você não sabe quanto tempo você vai viver. E Jesus veio para o que era seu, para a humanidade, e os seus não receberam. Mas a todos quantos o receberam, todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. A saber, os que creem no seu nome. Eu creio em Jesus Cristo. Eu não entendo Jesus Cristo. Eu não sinto Jesus Cristo. Eu creio em Jesus Cristo, porque a palavra de Deus diz e fala dele. E eu queria que você levasse isto a sério. Se você sair hoje daqui com esta verdade,
Jesus Cristo veio me buscar, e eu quero entregar-me a Ele, e eu me entrego a Ele, você sai realmente com um passaporte. Quem me garante? Quem garante é Ele. Quem garante é Ele. Ele morreu uma morte que não era dele. De quem era aquela morte? Era minha. Era sua. Ele ressuscitou e nos deu a sua vida. Ele não veio nos dar outra coisa. O ladrão vem somente para roubar, para matar e para destruir. Ele disse, mas eu vim com uma missão só. Para dar vida. E vida que não acaba na tumba. Vida abundante. Vida eterna. Vida que é a vida da ressurreição. Então você precisa receber a Cristo. Nós não fazemos apelo para ninguém vir à frente, não. É aí com você no seu lugar. E você não vai sair hoje aqui sem chumbo. Porque a palavra de Deus está lhe dizendo. Eu não estou querendo que você mude de religião. Mas que Deus, pela sua misericórdia, mude o seu coração. E que o seu coração não seja mais aquele coração de pedra, mas sim um coração de carne, o coração da ressurreição de Cristo, o coração da vida. Porque não vai ninguém entrar no reino de Deus sem esse novo coração. Veio para o que era seus, os seus não receberam, mas todos quantos o receberam, a longanimidade de Deus está esperando. E se fosse eu Deus, já fazia tempo que essa terra não existia. Já tinha botado fogo nela. Graças a Deus, porque eu não sou Deus. E Ele é longânimo. Ele é longânimo. Agora, meus irmãos, nós vivemos numa cultura diabolizada. Eu falei isso da outra vez. Essa cultura imediatista, essa cultura das coisas agora. E ela gerou um ladinismo, uma sabedoria assim, ladina. Todo mundo sabe tudo, mas não sabe o essencial. A arrogância dos iluminados, dos donos da verdade. Nós temos aqui em 1 Coríntios capítulo 8, isso é recapitulação, gente. E eu vou até o fim hoje. Nem que termine 10 horas da noite. Aguenta firme. Aquele que já está querendo desistir, pode desistir logo e ir embora. Eu estou dizendo que eu cheguei com fogo todo, com a pilha carregada, agora é Duracell, propaganda gratuita da Duracell, vamos ver se eles vão ouvir alguma coisa, vamos lá, 1 Coríntios capítulo 8, versos de 1 e 2. No que se refere às coisas sacrificadas a ídolos, reconhecemos que todos somos senhores do saber. O saber ensoberbece, mas o amor edifica. Se alguém julga saber alguma coisa, com efeito, não aprendeu ainda como convém saber. Cuidado com o saber que ensoberbece. Estou usando uma versão aqui que diz assim, porém esse tipo de conhecimento enche a pessoa de orgulho. Todo conhecimento que ele faz desprezar o outro é um conhecimento perigoso. Porque a pessoa que mais sabe é aquela que sabe que não sabe nada. Diante desse tão grande conhecimento, e conhecer a Deus. Esta cultura diabolizada do saber arrogante também parece, se manifesta com uma atitude instantânea, uma era do imediatismo, do já, do agora. Eu já falei disso aqui, quando Judas foi dominado por Satanás, disse faz e faz já,
mas também é uma cultura repleta de atalhos encurtando a carreira. Como é que uma criança pode se tornar adulta? Como? Passando por todas as fases. Não tem encurtamento. Ele tem que começar com cueiros e fraldas, e depois vai crescendo e vai ficando trôpego, e cresce, levanta e cai, e vai crescendo e vai crescendo, e tem que passar por todas as fases. Não pode uma criança sair do berço e já ir para a presidência da república. Às vezes isso que acontece, ó. Uns milagres. Mas é só a mentalidade que é de criança. O tempo passa. As pessoas precisam crescer e amadurecer. A vida cristã é uma vida que exige, olha, veja bem, não pode ser neófito aquele que ensina. O que é neófito? Hein? Novinho, novo na fé. Tem que ser presbíteros. O que é presbíteros? Uma vida longa, uma vida cumprida. Aquele que tem uma experiência. Não pode ser assim, precisa crescer. Quarenta anos de Moisés no Egito, 40 anos de Moisés no deserto, para poder depois aos 80 anos começar o ministério dele. Deus tem um tempo. Nós não temos atalho, meus irmãos, por favor. Não tem atalho, não tem um jeito de encurtar o caminho. Quando eu estava indo lá para Jaguariaíva, arranjei um motorista de primeira aqui, não vou dispensá-lo, o Júnior, ele foi comigo. Aí ele disse, tem um caminho aqui que é mais curto, mas é de terra. Digo, não. É mais curto, mas é de terra, não vamos por esse não. Vamos pelo mais longo que é de asfalto. De terra basta eu. Vamos embora por esse outro. No reino de Deus não tem caminhos de atalhos. Você sabe que a escola dele exige às vezes um tempo. Nenhum profeta de Deus viveu sem deserto. Os desertos que são mais curtos, uns são de 3 anos, outros são de 40 anos, outros são de 40 dias. O próprio Filho de Deus ficou 40 dias no deserto. Mas não existe crescimento espiritual sem deserto. Eu estava conversando com um irmão agora recentemente, ele disse assim: estou num deserto. Eu digo, aleluia! Aleluia, o que, Glenn? Você está ficando doido? Eu digo, é loucura, mas é aí que você vai aprender a depender de Deus. No deserto não tem supermercado. Não é verdade? Mas tem maná, todo dia. No deserto não tem farmácia. Mas tem serpente pendurada lá para curar doentes de mordido de cobra. No deserto não tem supermercado, não tem bazar vendendo roupa. Mas a roupa do deserto não gasta. Não tem sapataria, mas a sandália do deserto não se desgasta. Que engraçado. No deserto não tem capa de chuva, mas também a nuvem está lá protegendo. E é um negócio impressionante com o deserto. O deserto é o lugar onde você não tem arrimo nenhum a não ser Deus. E ele precisa desse deserto. Você precisa, eu preciso, nós precisamos. Tá num deserto? Boa escola. Está matriculado na escola legítima. Agora, aprenda a cantar no deserto. Faça como Miriam um tamborim e comece a dançar e a cantar no deserto. Só que no deserto, às vezes, a gente não encontra plateia para nos assistir. Vai ser dentro do quarto escuro.
mas é o lugar de adoração perfeita. Você estará diante de Deus. Cuidado com os atalhos. Outro aspecto é a coisa descartável. O mundo moderno é um mundo do descartável. O telefone celular tem quanto tempo de vida, Bill? 2 anos. Já fica velho. E não adianta consertar. Joga fora. Não é? E o laptop? Já sai da fábrica ultrapassado. Tudo é descartável. Antigamente descartável era só mods. Agora é tudo. Usou, jogou fora. Acabou. Até a fé está sendo descartável. É o tempo da apostasia. Eu ia indo naquela direção, mas agora um fascínio me levou a olhar para essa outra direção e eu não quero mais aquilo que eu antes corria tão bem. Eu tenho que coisas novas, novas, novas. É um negócio de bola de não sei o que, o outro é bola de cabeça para baixo, em bola para cá, em bola para lá. E eu quero novidade, eu quero novidade. Mas meu amigo, você bebe água há quantos anos? Você quer que mude? Esta é a época do narcisismo, do egoísmo e da teomania. Nós vivemos num tempo que eu não sei como é que vamos ser. Vamos ler Tiago capítulo 5, verso 7. As peculiaridades dos peregrinos que rumam à Nova Jerusalém. Tiago 5, 7. Sede, pois, irmãos, pacientes até a vinda do Senhor. Eis que o lavrador aguarda com paciência o precioso fruto da terra, até receber as primeiras e as últimas chuvas. Que coisa mais linda, né? Sede pacientes nessa caminhada. Batizei o Caio, lá no Rio Samambaia, que agora passou a ser chamado de Rio Jordão, pelo dono da fazenda. E o Caio é um viajeiro peregrino de Compostela, de Santiago de Compostela. Ele saiu de Lyon, na França. E durante um trajeto de tantos dias, eu não me lembro agora, ele andou 400 quilômetros para chegar até a Compostela para fazer a sua peregrinação. Mas ele me contou que há alguns peregrinos que vão de táxi. Tem outros que pegam carona. Andam, mas eles aqui e acolá, tem uns que dizem o seguinte: estou cansado, o pé está inchado. O senhor não pode me levar até a próxima estação? Quando chega perto da estação, para, desce e vai até o albergue. Isso ele me conta. Irmãos, é tanta coisa que a gente faz por caminhos. Quer encurtar a coisa, quer diminuir. Mas quando chega lá, lá no final diz: não, eu levei tantos dias. E quando... irmão, para que mentir? E o homem agora está na proa. Os livros dele são vendidos no mundo inteiro. Andava de táxi. E moto. Que coelho mais danado é esse? Que não sabe nem correr.
Mas fui. Irmãos, tem tanta coisa que a gente engana os outros. Mas se nós cantamos ainda há pouco aquele cântico tão lindo, os olhos de Deus, como é que é? Estão? Permanecem sobre mim. Eu não tenho que dar satisfação a você, meu irmão. Eu tenho os olhos de Deus me vendo. E Ele me vê no escuro também. Quando eu fecho o quarto e vou fazer aquelas coisas que eu acho que ninguém está vendo, e Ele está olhando. Não para lhe condenar, mas para te salvar. Só que um dia a caneta pesa. A sentença vem. Eu não tenho que enganar ninguém. Senhor, eu quero ser sincero diante da tua presença. Hoje eu andei lá na fazenda, acordei cedo, e aí resolvi andar na fazenda, e no meio daquele milharal, daquela sojarada toda, eu andando e orando e clamando a Deus: Senhor, eu tenho tendência a ser hipócrita, por misericórdia me livra da hipocrisia. Esta caminhada precisa de 5 qualidades. Não são aquelas que eu vou citar aqui, de Charles Fox. 5 conceitos para o exercício da longanimidade divina em nossas vidas. 5 coisas. Se quiser anotar, anote. O que precisa para essa longanimidade? Sermos tolos o bastante para dependermos de Deus em questão de sabedoria. Sermos tolos o bastante para depender de Deus. Você quer ter longanimidade? Então seja tolo o bastante para depender de Deus. Eu preciso comprar o quê? Eu preciso comprar um avião, aí eu preciso de sabedoria para poder, e quero comprar um grampo para prender meu cabelo. Qual deles eu preciso de mais sabedoria? Comprar o avião ou o grampo? Os dois. Porque se Deus contabiliza cabelo, Ele está interessado em grampo. Eu quero ser tolo o suficiente para depender de Deus. Senhor, Senhor, me faz. Me ajuda eu ser tolo. Qual é o diploma que você quer ter agora? Eu quero ter um diploma de tolo. Quem é você? Quem vai dar essa universidade de tolo? Eu quero esse diploma. Tolo o suficiente, o bastante para depender de Deus, em matéria de sabedoria. Segunda coisa. Nós precisamos... Pera. Vamos ler o texto. 1 Coríntios capítulo 2, verso 12. Espera aí, 1 Coríntios 2, de 1 e 2. Eu, irmãos, quando fui ter convosco, anunciando-vos o testemunho de Deus, não o fiz com ostentação de linguagem ou de sabedoria, porque decidi nada saber entre vós, senão a Jesus Cristo e este crucificado. Como é que se cresce espiritualmente? Como é que se cresce fisicamente? Como é que se cresce psicologicamente? Cresce-se fisicamente para cima. Acúmulos de células, desenvolvimento de tecidos, vai me fazendo maior. Eu agora já estou num processo
de encolhimento. Mas a criança cresce e vai crescendo, ela nasce com 48, 50, 51, 52 centímetros, e aí começa no primeiro ano, tem um tamanho, no segundo ano, dizem que é alcança a altura do que levada ao quadrado, vai dar a altura dele lá no final do crescimento. Tem umas histórias por aí que dizem que é assim. Mas a pessoa cresce para cima. Como é que ela cresce psicologicamente? Ela cresce lateralmente, ela cresce nas relações, ela cresce no conhecimento, ela cresce na posição relacional, horizontal. E como é que ela cresce espiritualmente? Igual o Jordão. Como é que o Jordão cresce? Ele começa no Hermon, a 3 mil metros de altura, entra pela terra, sai aqui na boca do Bânia, começa a descer, até o Mar Morto, quando está a 324 metros abaixo do nível do mar. Chega no Mar Morto. Começa no Hermon, onde há a vida, e termina no Mar Morto, onde há morte. Como é que você cresce espiritualmente? Você evolui em morrer. Evolução em morrer. Começa morrendo e vai morrendo até o fim. Começa com a filha de Jairo, mortinha quente, passa pela filha o filho da viúva de Naim, um morto de um dia, e termina em Lázaro, um morto de 4 dias. Já cheirando mal. Evolução da morte. Quem é você? Você é um morto que vai morrendo, vai apodrecendo. Eu estava agora, ontem, com o dono da fazenda onde eu estava lá, e fomos andar, e vi uma égua. Eles têm 300 e tantas éguas lá, e estava mais eu junto. E a égua não... estava no pasto, só circulando em torno de um lugar. Eu disse para ele, alguma coisa está errada ali com aquela égua. Ela está sozinha, rodando aqui naquele lugar. E apareciam uns carcarás por perto. E alguma coisa está errada, vamos ver lá. Aí fomos lá. E eu disse, a placenta está aqui. E cadê o filho? A placenta está aqui. Os carcarás estão querendo a placenta. Mas cadê o filho da égua aqui? Olha só. É filho da égua mesmo. Cadê o filho da égua? Arrebatado não foi? Cadê? E ela ali não deixava os carcarás se aproximarem Aí nós fomos para... O dono chamou o rapaz e disse, não... O potro nasceu morto, nós enterramos. Nasceu morto. E ela estava vigiando a placenta. Ainda com esperança de uma vida. Que animal zeloso. Mas hoje morreu um potro. Perdão, morreu uma égua. Cavalo é um animal muito sensível. E morreu uma égua, e ficou o potro. E quando eu saí de lá, eles estavam querendo colocar aquele filhote naquela mãe sem filho. Uma mãe morreu, agora tem um filhote que precisa de uma mãe. E eles estavam lá levando e fazendo a mãe, aquela égua, acostumar. Isto é... Esse é tolo. A mãe era tola, mas era tola por amor. Eu quero ser tolo o suficiente para eu depender só de Deus. Segunda coisa que eu queria ler aqui com vocês é 2 Coríntios capítulo 12, versículo 10.
10, ok. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo. Porque quando sou fraco, então é que sou forte. Precisamos ser fracos o bastante para sermos fortalecidos pela força de Deus. Presta atenção. Nós precisamos ser tolos o bastante para dependermos da sabedoria de Deus. E precisamos ser fracos o bastante para sermos fortalecidos com a força de Deus. Aquele que é forte não vai precisar de força, ele já é forte. Mas aquele que é fraco, ele vai precisar. Eu estava numa dessas cidades nossas do Brasil e havia uma senhora querendo descer a escada rolante. Ela já bem encanecida. Então ela vinha aqui e refugava. A questão dos óculos e a questão das pernas. O que atrapalha velho é a perna. A fraqueza da perna. Aí começa a pesar tudo. E eu estava vendo ela refugando. Eu disse, a senhora quer descer? Ela disse, quero, meu filho, mas estou com medo. Se eu aqui eu caio, aí vai ser um negócio. Você sabe que velho morre de 3K? Eu digo, sei. Então vamos embora. Segurei, e ela foi descendo a escada, lá embaixo voltei, fui para outra coisa para fazer. Ela não iria me aceitar ajudar se ela fosse forte. Mas a fraqueza requer alguém que nos ajude. Enquanto você for forte, você não vai querer ninguém lhe ajudando. Mas quando você chegar ao ponto de você ser fraco, você vai dizer, Deus, eu preciso da tua força. Me ajuda aqui que eu não sei descer esse negócio. Se essa vida é uma vida que começa no Hermon e vai terminar lá no Mar Morto, eu vou ter que descer essa escada aqui, o Senhor me ajuda a descer, porque de outro jeito eu não vou descer. Mas me esvazia. Me esvazia. Terceiro. Eu preciso ser humilde o bastante. Nós precisamos ser humildes o bastante para não termos glória alguma, senão a glória de Deus. Qual é a glória que você quer? É ser reconhecido? Não, não. Eu quero que Deus seja glorificado. Vamos ler 1 Pedro capítulo 4, verso 11. Se alguém fala, fala de acordo. Se alguém fala, fala de acordo com os oráculos de Deus. Se alguém serve, faça-o na força que Deus supre, para que em todas as coisas seja Deus glorificado, por meio de Jesus Cristo, a quem pertence a glória e o domínio pelo século dos séculos. Amém. Que coisa boa, não é? Se alguém fala, aquele que prega a palavra de Deus, pregue segundo o oráculo de Deus. E quem serve, sirva com a força de Deus. Para quê? Para que a glória seja dada somente a Deus.
Quando você prega a palavra de Deus e alguém é salvo, ele foi salvo pela sua pregação ou pela palavra de Deus? Pela palavra de Deus. Você foi um cano onde a água veio, mas quem matou a sede foi a água. Foi a palavra de Deus. E quando você serve com a força dele, que glória você vai receber? Quando você dá um presente para uma pessoa com o dinheiro do outro. O presente foi caro. Você que deu. Mas quem lhe deu o dinheiro para comprar foi o outro. E agora? Você recebe a glória? Falsário safado. Você está pegando o xepa no lugar errado, rapaz. A glória pertence ao Senhor. Seja fraco, para que você dependa do poder de Deus. E seja humilde, para que a glória seja dada somente a Ele. Senhor, como é que o Senhor me usou? O Senhor me usou. Puxa vida. Louvado seja o Senhor. Quarto. Vamos ler Salmo 119, verso 141. Vamos ser desprezados o bastante para permanecermos no pó a seus pés. Pequeno sou e desprezado, contudo, não me esqueço dos teus preceitos. Eu quero ser pequeno e desprezado o bastante para ficar dependendo nos pés de Deus, da graça de Deus. Isso é que vai levar à longanimidade, meu irmão. Enquanto nós estivermos aí, como é que diz? Eu ordeno que Deus, olha, e se Deus não fizer, meu, baixa mais um tiquinho, desce mais um tiquinho, menos, abaixa mais. Que é isso? Precisamos ser desprezados. Você já foi para o fim da fila? Você tinha o direito de estar no primeiro lugar da fila e aí foi colocado no fim da fila? E você foi para o fim da fila saltitante de alegria? E a fila dá um quarteirão? Oba! Hoje eu recebi uma bem-aventurança. Qual foi a bem-aventurança? Ser o último, bem-aventurados os últimos. Rega rosna. Tiraram o meu direito. E se Deus está trabalhando com você para lhe humilhar, para que você dependa só dele? O último passageiro no pé do avião. Estava ali para subir, chega uma mulher correndo: Senhor, minha filha está tendo neném em Roma. Será que o Senhor poderia me dar o seu lugar? Perfeitamente, senhora. Pode subir. Voltou. Ele tinha negócios para fazer em Roma. Muito importantes. Voltou. Está fazendo o check-in para o próximo voo. O avião estourou na cabeceira
da pista. Às vezes, quando a gente dá o último lugar, vai para o último lugar, ou vai dar, vem um negócio desse. Este homem já foi salvo 13 vezes de viagem de avião. Quando eu vi o nome deste homem, em qualquer lista eu corro e não vou. Isso quem conta é Oriana Fallaci, uma jornalista italiana. Tem umas pessoas que são privilegiadas. Ser desprezado o bastante. Quinto. Ser nada o bastante para que Deus seja tudo. Lucas 17, 10. Assim também vós, depois de haverdes feito quanto vos foi ordenado, dizei: somos servos inúteis, porque fizemos apenas o que devíamos fazer. Aleluia! Depois que vocês fizerem tudo, e tudo certo, o que deviam fazer, da melhor maneira possível, como é que é? Como é que é? Considere-se. Quanto vale um inútil? Qual é o valor de um inútil? Coisa mais preciosa essa. Considere-se inútil. Ser tolo bastante para dependermos de Deus, sermos fracos o bastante para sermos fortalecidos na sua força, sermos humildes o bastante para não termos glória alguma senão a glória de Deus, sermos desprezados o bastante para permanecermos no pó a seus pés, sermos nada o bastante para que Deus seja tudo em nossa vida. Esta é a receita de Charles Fox para crescer em longanimidade. Aí você vai crescendo em longanimidade. Você vai vivendo esperando no Senhor. Definição de longanimidade, gosto dessa definição. Longanimidade é o governo sobrenatural de Cristo, administrado pelo Espírito Santo, no Espírito dos filhos de Deus, promovendo o trânsito afetuoso no tempo e no espaço com os outros peregrinos. O que é longanimidade? É o governo sobrenatural de Cristo. Aonde? O feito por quem? Pelo Espírito Santo. Aonde? No nosso espírito. Promovendo o quê? O trânsito das relações. Das relações. No tempo e no espaço. Com os outros peregrinos que estão passando. É ao invés de eu pegar o Valdir pelo colarinho e sacudi-lo com raiva. O Espírito de Deus vai ver que a vida de Cristo. O Valdir pisou no meu pé. Doeu, mas eu não sou mais descendente, eu não sou descendente de Lameque, nem de Caim. Eu sou filho do meu pai por meio de Jesus Cristo, e a contabilidade dele não é, se alguém me ferir, vai ser vingado 70 vezes 7, mas é, se alguém me ferir, vai ser perdoado 70 vezes 7.
A conta não é de Lameque. A conta é de Jesus. E aí, esta coisa rica, longanimidade, é um dos atributos do fruto do Espírito, o fruto que o Espírito proporciona a fim de nos manter estáveis no meio das ventanias, firmes na contramaré da cultura e seguros no pânico da bolsa. Quando tudo está dizendo, olha, estou aqui, esperando no Senhor, confiando no Senhor, dependendo do Senhor, tudo o contrário. Mas a longanimidade de Deus, o fruto do Espírito é amor. O fruto do Espírito é amor. O fruto do Espírito não diz assim, os frutos do Espírito são amor, alegria, paz, longanimidade, bondade. Não, a Bíblia diz assim, o fruto do Espírito é amor. Mas amor alegre, amor bondoso, amor benigno, amor longânimo. É um amor que tem longanimidade. Quantas vezes seu marido tem que errar e você tem que errar, não. Quantas vezes seu marido erra e você tem que perdoar? Tem porque tem. Porque tem. Você não é cristão? Você não é filha de Javé? Quantas vezes ele vai errar e você vai perdoar? Agora vamos para a prática. Vambora. Quantas vezes? Ao dia, pela mesma falta. Quantas vezes sua mulher vai errar e você vai perdoar? Hein? Não, as mulheres não, só os homens. Como? Conversa, gente. Que conversa é essa? Pode tratar de lançar perdão sobre a mulher e já está perdoada pela falta que você vai fazer amanhã. Eu sei que você vai fazer porque vamos fazer mesmo. Mas o perdão já está lançado. É isso que nós vamos falar domingo que vem. Suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos uns aos outros. Se alguém tem motivo de queixa contra outro. Olha, domingo que vem, se Deus quiser, nós estamos aqui. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.